Então, você cansou de ver os outros fazendo, tá fazendo errado, criatura. Aí. Dá pra não levar a mordida no dedo, meu amigo. Faz de novo, e com respeito. Aí. Aí, beleza. Ele não fala não. Sem dobrar o cotovelo e reto. Isso, exatamente. Já fez isso. Já fez. Obrigado aí. Falou. Abriu via as áreas respiratórias. Isso, expulsão interna na boca. Respiração. Aí. Olha esse barulhinho aí. Chama outros peitos aí, mano. Os caras. Esse moleque aí Vamos acertar pra gente ir pra cá. Vamos, já vamos se arrumando aí.